meus amigos, tudo bem? Voltamos. Houve um problema com a internet. A internet caiu e a gente estava tentando resolver aqui e conseguimos resolver. Então voltamos. Você pode mandar suas perguntas, que a gente vai responder tudo que foi enviado hoje. A gente vai tentar responder todas até o final do programa, tá bom? Daniel, vamos lá, Daniel. Próxima pergunta. Alessandra, meu marido está hoje com febre alternada e hoje faz uma semana. Só sentindo o nariz ressecado, o que pode ser? Ô, Alessandra, é difícil, né? Primeiro tem que entender o que é febre para você, porque febre para a gente até 37,5 não é febre, né? Estado subfebril, ou às vezes nem é febre. Tem pessoas, tem mulheres que têm 37,5 e até alguns homens também que não desenvolvem absolutamente nada. Tem um metabolismo alto e isso faz com que haja um aumento do incremento da temperatura. Então a gente tem que entender o que é febre, né? O que é febre para você? Você precisa nos informar com mais detalhamento a temperatura corporal dele. Aí, realmente, se você me disser, olha, doutor, tem um dia aqui que ele está desenvolvendo 38. Aí no outro dia ele toma uma dipirona, não toma nada, já não desenvolve nada. É muito importante a gente também saber qual é o horário que ele desenvolve essa febre, se é de manhã, de tarde ou de noite. Se for um horário vespertino, a gente pensa em alguns casos. Se for uma febrícula, não for um febrão, a gente também pensa em outros diagnósticos, né? Então a gente, de certa forma, também não pode tentar segmentar tudo para coronavírus, né? Hoje o problema do mundo é o coronavírus e todo mundo deixou de ter outros problemas de saúde. Deixou de ter gripe, deixou de ter tuberculose, deixou de ter infecção urinária, deixou de ter o que for, entendeu? Por isso você vê que o grande problema do coronavírus é que muita gente que tem outros problemas não estão sendo atendidos nos hospitais, né? Estão morrendo por falta de atendimento porque os médicos estão dando prioridade ao coronavírus. Então tem gente morrendo de infarto, morrendo de AVC, morrendo de diabetes, de hiperglicemia por causa do diabetes, por causa do coronavírus, né? Então a gente tem que entender exatamente o que está acontecendo com o seu marido, que tipo de febre, qual é o padrão dessa febre, qual é a temperatura que ele tem, quando ela acontece, entendeu? Aí, de certa forma, a gente vai entender melhor. Nariz ressecado somente não indica uma infecção viral, né? O que o coronavírus tem causado muito intensamente é a anosmia. O que é a anosmia? A capacidade que você tem de sentir cheiro e também a dificuldade, a deficiência no paladar. Então, o paciente fica com uma deficiência no cheiro e no paladar, ok? Então é muito importante a gente analisar isso com detalhamento, por isso que eu já estou te dando uma prévia, para que você já possa já informar para o médico na nossa telemedicina 21 99374 2042 e entender exatamente o que está acontecendo com ele. Tente relatar com o máximo de detalhes possíveis o que estaria acontecendo com o seu marido para que o médico então ele entenda e possa então iniciar um tratamento, principalmente a característica e o padrão da febre. E quais são os sintomas, se ele tem mais algum outro sintoma relacionado a essa febre, tá bom? E se realmente isso é uma febre, porque às vezes uma febre para você não é febre para a gente. A gente ouve, inclusive, o pessoal falar em tal de febre interna, que é uma coisa que não existe, febre interna. Ah, sinto uma febre interna, não existe isso. A gente nunca aprendeu isso em livros de medicina, isso é uma coisa inventada pela população. Então é importante, Alessandro, a gente entender realmente qual é o padrão dessa febre para a gente poder então ajudá-la, tá bom? Um abraço, Alessandro, obrigado pela sua pergunta. Irene Parreira, tenho alergia respiratória, nunca tomei vacina para gripe e sou hipertensa. Devo tomar? Sim, Irene, a gente tem muita. Depois acho que o Daniel criou uma playlist de gripe e coronavírus e alergia e gripe. Nós temos uma playlist, ou duas playlists, de gripe e coronavírus e alergia e gripe. Aí você vai dar uma olhadinha lá, nas nossas playlists, tem vários vídeos falando sobre isso, onde eu digo que a vacina da gripe, as vacinas para doenças respiratórias, elas, inclusive, são importantes aliados na prevenção e no combate da alergia. Por quê? Porque quando você toma uma vacina de doença respiratória, você consegue mudar o seu sistema imunológico para que ele desbalance novamente para a imunidade que não causa alergia. Porque quando a gente tem alergia, a gente tem um desbalanço do sistema imunológico, né? A gente tem um excesso de células TH2 que aumentam a produção do anticorpo IgE, causando alergia na gente, e a gente tem uma diminuição das células TH1.
com essa diminuição das células de TH1, a gente não tem uma resposta imunológica adequada com uma defesa adequada do nosso organismo. Então, quando a gente toma a vacina da gripe, a gente estimula essa produção de TH1, ou seja, o TH1 ele começa a aumentar novamente, TH2 abaixa e tem um equilíbrio corporal, chamado homeostase. Tá? É um fator coadjuvante muito importante para a gente combater a vacina da gripe. Não só a gripe, outras doenças respiratórias também, né? Então, pneumonias, coqueluche, tudo isso é muito importante você tomar, porque você tomando essas vacinas, você vai estimular o TH1 e vai encontrar o equilíbrio, fazendo com que a sua alergia melhore. É lógico que não dá para garantir que com as vacinas imunizantes você vai melhorar da alergia, não dá. É um coadjuvante, mas vai ajudar bastante as vacinas dessensibilizantes alérgicas e o controle ambiental junto com as medicações que você está fazendo. Tá bom? Então deve tomar, inclusive nesse momento de coronavírus, quem tem hipertensão tem uma probabilidade maior de piorar do coronavírus, porque o nosso pulmão tem receptores para angiotensina. Angiotensina é um hormônio produzido em quantidade aumentada em pacientes hipertensos. Então, quando o paciente pega o coronavírus, o coronavírus se liga a esse receptor e coloca esse receptor para dentro do pulmão. Tá? Então, por isso que o paciente hipertenso, ele tem uma possibilidade maior de piorar do coronavírus, além de ter também um próprio aumento da pressão arterial pelo aumento da atividade metabólica causada pela infecção, a prima infecção. Né? Quando você começa com um processo infeccioso, você, a princípio, no início, você tem um aumento da atividade metabólica, um aumento da pressão arterial e com piora da pressão arterial. Então, você tem dois fatores aí relacionados com a piora com o coronavírus, entendeu, Irene? Então, deve fazer a vacina da gripe e também, se puder, faça as vacinas de pneumonia. As clínicas particulares têm vacina de pneumonia para que você possa fazer também, tá bom? Muito obrigado, Irene, pela sua pergunta. A Cristina, as pessoas que fazem uso contínuo de Alene e Budobuzonide, caso contraia o coronavírus, podem continuar usando esses remédios? Podem, não há problema nenhum, Cristina. Tá? Inclusive, você não deve parar de usar esses remédios, porque se você está controlado da sua rinite, da sua bronquite, você tem que manter esse controle, porque quanto mais processo inflamatório você tiver, pior vai ser, você tem uma chance maior de pegar vírus, e teoricamente coronavírus, tá? Não falei que existe uma certeza nisso, mas teoricamente coronavírus, sempre falo 3 vezes isso para as pessoas entenderem que eu estou falando, numa hipótese, não numa verdade, nem numa certeza, né? Então, teoricamente, quem tem processo inflamatório no nariz, quem tem rinite, tem um aumento de pegar o coronavírus, como tem para gripe e para outras viroses. E a questão da bronquite também, você, se tiver uma bronquite descontrolada, é mais difícil de você recuperar do quadro clínico. Ou seja, você já está com o pulmão fechado por causa da piora da bronquite, você pega o coronavírus, que de certa forma causa um processo inflamatório muito grande, e hoje a gente tem falado bastante sobre não só o que ele causa no pulmão, mas o que ele causa no endotélio vascular, né? Então, parece que o coronavírus causa um processo inflamatório no endotélio vascular que dificulta o pulmão em colocar o sangue nas regiões sãs do pulmão e diminuir o fluxo sanguíneo nas regiões que estão afetadas. Ou seja, o pulmão tem essa capacidade adaptativa de compensar quando um pulmão ele está fechado, ele está com alguma parte do pulmão está com algum tipo de processo inflamatório, naturalmente, em outras doenças, o que acontece? O sangue que passa por ali, que faz a troca de ar, né, a troca de oxigênio do ar externo para o interno, através dos alvéolos, aquele sangue, aqueles vasos, eles vasocontraem, você tem uma diminuição da contração dos vasos, né? E na diminuição da contração dos vasos, você tem um aumento no fluxo de sangue para outras regiões, as regiões que estão boas, as regiões sãs. Mas no coronavírus não acontece isso. Esse é o grande problema, entendeu? Porque o sangue continua fluindo normalmente nas regiões ruins e nas regiões boas, nas regiões não afetadas e nas regiões afetadas. Então, um grande complicador do coronavírus pulmonar, mesmo a pessoa às vezes estando com um pulmão praticamente não muito complicado, mas um pulmão que de certa forma tem uma capacidade, teoricamente, na radiologia, na radiografia, de respirar adequadamente, né? E quando você vai ver, como não existe essa troca do sangue que vai para a região afetada para o sangue que vai para a região não afetada, não existe isso no coronavírus, então o paciente acaba piorando muito precocemente do quadro clínico,
mesmo com o pulmão nunca afetado, levando ele à falta de ar. Então você não pode ter o pulmão afetado, entendeu? Seu pulmão tem que estar funcionando adequadamente, limpinho, porque a gente já tem mais esse complicador, que é um complicador além do complicador do próprio coronavírus afetar o pulmão. Então ele afeta o pulmão e ainda afeta os vasos que irrigam o pulmão, fazendo com que não haja essa compensação reativa das regiões ruins para as regiões boas do pulmão, havendo então uma manutenção da oxigenação adequada, tá bom? Então tem que tomar. E outra indicação que te dou também, Cristina, é tomar as vacinas de gripe e de pneumonias. É muito importante que você faça uso das vacinas de gripes, de gripe e pneumonia. Tá? Então, quando eu disse gripes, né? Porque são quatro tipos de vírus, né, que a gente se imuniza. É o vírus influenza H1N1, perdão, H3N2, vírus Victoria, perdão, e vírus Yamagata. A gente está acostumado a usar essa máscara, né, pessoal? É difícil. Então, são quatro tipos de vírus que infectam a gente. E se a gente não tiver protegido contra esses quatro tipos de vírus, realmente a chance da gente ter de pegar a gripe é muito grande. E a gente sabe que as doenças respiratórias, elas se sobrepõem. Então a gente, quando tem uma gripe, a gente pode ter sobreposto essa gripe um coronavírus e pode ter também infecções bacterianas pulmonares também causando o processo respiratório, tá bom? Então é isso aí, Cristina, o recado está dado. Por favor, se cuida, não deixe de tomar o remédio e continue tomando o remédio também se por acaso você vier a pegar coronavírus, que a quantidade de corticoide que tem nesse remédio é muito pequena e isso não vai fazer diferença no seu tratamento, ou seja, a retirada dele sim que vai fazer diferença. Você pode ter um agravamento do quadro clínico pela retirada da medicação e não pelo uso do corticoide, que são microgramas, é coisinha muito pouca, que não vai para a corrente sanguínea, só fica no pulmão e vai ajudar, inclusive, você a se recuperar mais rápido do coronavírus, tá bom? Muito obrigado, Cristina. Abraço. Muito obrigado pela pergunta. A Sandra. Tudo bom, Sandra? Estou com tosse insistente, parece que é catarro, mas é branco. Alguma coisa que possa aliviar até acabar a pandemia? Os antialérgicos só aliviam enquanto estou usando, enquanto estou usando, quando paro, volta. Entendi. Então, eu vou ler novamente. Estou com tosse insistente, parece que é catarro, mas o catarro é branco. Algo que eu possa fazer até acabar a pandemia? Os antialérgicos só aliviam enquanto estou usando, quando paro, volta. Ok. Muito bem, Sandra, é o seguinte, deixa eu explicar para você. Eu não posso te dar consulta pelo YouTube, né? A gente pode dar orientações gerais para você. Eu vou tentar te dar orientações de caráter de conhecimentos gerais. Consulta você pode fazer pela telemedicina, que foi autorizado pelo Conselho Federal de Medicina, em 19/3/2020. Você manda uma mensagem de texto para 21 99374 2042. Aí você pode fazer uma consulta, sem problema nenhum, porque tudo que vai ser passado aqui é confidencial e eu posso dar orientações gerais para você, tá bom? Então vamos lá, só para você entender. Você tem que entender que o que pode estar acontecendo com você são vários fatores, entende? Então a gente tem que ver se você está com pressão alta. Se você tiver com pressão alta, qual o remédio que você está usando? Se você estiver usando o chamado inibidor da enzima conversora da angiotensina, em alguns casos, em alguns pacientes, você tem um aumento da tosse, da frequência de tosse. É o captopril, enalapril, lisinopril, ou seja, todos aqueles que terminam com pril, são os inibidores da enzima conversora da angiotensina. Então tem que ver isso, tem que ver como é que está seu estômago. Se você tem algum quadro de refluxo, uma dor no estômago com azia eventual, que leva uma tosse, mas muitas das vezes o paciente nem tem dor no estômago, nem tem azia e tem refluxo. Então tem que analisar essa questão do refluxo também, tem que ver o estômago, tem que ver como é que está seu nariz, se está inflamado, porque o nariz entupido, ele faz com que você tenha uma sinusite e essa sinusite leva então o gotejamento pornasal, levando então um quadro de tosse. Então tem que ver se você também está com o nariz entupido, tem que ver também se o problema não é pulmonar em si. Você está vendo quantos órgãos são envolvidos na tosse, né? Cardiovascular, falei de cardiovascular, falei de trato gastrointestinal, falei do sistema respiratório superior, agora estou falando do sistema respiratório inferior. Então tem que ver se realmente você está com algum problema pulmonar, alguma infecção, algum processo de asma brônquica, de origem alérgica, entende? Se você tem algum processo irritativo pulmonar. Então tudo isso realmente precisa ser avaliado pelo médico. Então pelo menos eu dei um norte de orientação para você, né?
é importante que você entre em contato logo com o nosso médico, telemedicina, você manda uma mensagem assim, eu preciso de uma consulta médica, pronto. Aí amanhã mesmo ele vai estar ligando para você e vai estar conversando com você por telefone. Nada vai lhe ser cobrado, nós somos uma ação social, entende? Então ele vai lhe atender com o maior prazer e vai tentar te ajudar. É lógico que se ele sentir que não dá para resolver através do telefone, ele vai mandar então você estar presencialmente em uma das nossas unidades para que você possa conversar com eles, tá bom? Mas pelo YouTube eu só posso falar até aqui. Tá? Não posso entrar em mais detalhes, até porque o objetivo do canal é melhorar o conhecimento geral do paciente e não fazer uma consulta pelo YouTube, tá bom? Nem posso fazer isso, nem quero fazer isso, nem acho bom fazer isso. Concordo com o Conselho Federal de Medicina em não permitir fazer nada assim a olhos vistos, né? Agora, em termos confidenciais, você pode fazer a telemedicina, que também não é uma opção adequada. A telemedicina ela foi utilizada somente em caráter emergencial, porque é melhor vocês terem uma orientação de um médico formado por telefone do que ficar buscando sites sensacionalistas com soluções loucas, né? Então, pelo menos, é melhor você ter um médico com CRM, com experiência, que possa te ajudar, tá bom? Muito obrigado pela sua pergunta, Sandra. A Cleide, estou com tosse e o médico falou que é tosse alérgica, o que eu faço? Se um médico fez o diagnóstico dizendo que é tosse alérgica, é simples, né? Não vou nem questionar a conduta do médico. Se ele falou que já tem um diagnóstico, se tem a palavra de um médico dizendo que é tosse alérgica, é simples. É um tripé terapêutico. Controle ambiental, você tem que depois visitar a nossa reportagem com a Ana Maria Braga, onde ela fala sobre o controle de ambiente. Nós estivemos lá com a Ana Maria Braga e o Dr. Guilherme Furtado, meu colega de turma lá da Santa Casa. E nós falamos muito sobre o controle ambiental, como controlar o ambiente da sua casa. Tá? Isso é muito importante que você faça. É só botar assim, Ana Maria Braga, Brasil sem alergia, controle ambiental, que você vai encontrar o vídeo. Tá? Bota no YouTube isso que você vai encontrar. Segundo é o seguinte, fazer a imunoterapia dessensibilizante junto com as medicações. Então o tripé é a imunoterapia e as medicações. Né? A imunoterapia ela tem que ser específica para o problema. Então, se você já tem um teste alérgico, é muito importante a gente ter acesso a esse teste alérgico e dar uma olhada para ver se existe uma possibilidade de iniciar uma imunoterapia, porque a vacina para alergia é o único tratamento que vai mudar a história natural da doença, que vai ensinar o seu organismo a não ter mais processo alérgico. Tá? Então, se você tiver um teste alérgico já pronto, é muito importante você e nos informar através da telemedicina 21 99374 2042. E as medicações também, ok? E você precisa relatar com riqueza de detalhes seus sintomas, o que você sente, porque alergia, tosse alérgica, provavelmente vem oriundo de uma asma brônquica, de origem alérgica, entendeu? Então você tem que também pensar nas medicações específicas para o pulmão, para que você fique curado desse problema, tá bom, Cleide? Então, o recado é esse aí, não é complexo. A única coisa que eu vou te pedir é o seguinte: na hora que você entrar em contato com um colega, você pegue todos os exames que você fez, digitalize os laudos e mande para ele, porque vai facilitar muito ele analisar o seu quadro clínico e também evitar que você vá presencialmente na clínica, porque a gente está evitando ao máximo a presença das pessoas na clínica para evitar também que vocês fiquem circulando e evitar aglomerações. Isso é muito importante nesse momento, evitar aglomerações e não entrar em contato com multidões, né? Apesar que na nossa clínica a gente tem todo o cuidado de marcar somente quem precisa e você não entra mais de 10 pacientes dentro da clínica, tá? Quando chega ao 10º paciente, a gente dá um número da senha para o paciente, olha, dá um passeio, fica do lado de fora, a gente manda um WhatsApp e o paciente volta lá para se consultar conosco com todo o preparo, com máscara e também com a higienização das mãos, tá bom? Cleide, muito obrigado pela sua pergunta, ficamos à disposição. Qualquer coisa, é só entrar em contato. A Rosecler, minha filha tem 15 anos e sofre com bronquite asmática e rinite alérgica. Ela tomou as vacinas o ano passado, mas teve pneumonia. Ela tem possibilidade de pegar esse coronavírus? Olha, 15 anos não é a idade, não é o perfil, né? Não é o perfil de risco. De 0 a 19 anos tem um índice baixíssimo de complicações pelo coronavírus, né? Mas ela tem um agravante que é uma bronquite asmática e rinite alérgica, não é impossível. Mas se a gente for analisar, são muito poucos casos no mundo inteiro de pacientes que complicam com o coronavírus nessa idade, entre 0 e 19 anos.
E isso a gente pode falar muitas das vezes pela questão do sistema imunitário da gente, que quando a gente nasce, a gente tem um sistema imunitário que a gente nasceu, né? E não aquele que a gente adquire durante a vida. É chamado sistema imunitário inato, tá? Que é aquele sistema imunitário que a gente nasce junto com ele. As primeiras defesas que a gente tem, quando a gente é pequenininho, a gente nasceu, então são as defesas da mãe, passivas, né? Os anticorpos da mãe circulante, e as defesas celulares que nós temos, né? Principalmente as defesas de macrófagos, né? De células que têm atividade macrofágica. Então, a gente vai envelhecendo, então o sistema inato da gente, imunitário inato, ele vai sendo substituído pelo sistema adquirido, tá? Que a gente vai adquirindo durante a vida, através da produção dos chamados linfócitos T, linfócitos B, e a produção de anticorpos, bloqueadores, neutralizantes da classe IgG, entendeu? A gente vai se vacinando, vai entrando em contato com germes, e isso vai, de certa forma, adquirindo um sistema imunitário. Só que parece que o coronavírus, ele reage mais ao sistema inato, aquele sistema que a gente nasce, do que com aquele sistema que a gente adquire. Ou seja, parece que o anticorpo não bloqueia tão adequadamente o coronavírus como o anticorpo, como o sistema celular que a gente tem inato. Então, quando a gente nasce, a gente vai meio que contrabalançando, né? Vamos suponhamos que a gente tem um sistema inato lá em cima, né? Então, o sistema inato lá em cima, o sistema adquirido aqui embaixo, a gente vai nascendo, vai crescendo, vai fazendo isso, e chega por volta dos 20 anos, você faz então um equilíbrio entre o sistema inato, aquele que você nasceu, e o sistema adquirido, aquele que você vai adquirindo durante a vida, entendeu? Então, por isso que a chance do paciente que tem o sistema inato lá em cima, o sistema adquirido aqui embaixo, é menor de desenvolver sintomas de coronavírus, por incrível que pareça, né? E a gente vai envelhecendo, aí esse gradiente ele vai mudando. Então o sistema adquirido ele vai aumentando e o inato vai baixando, entendeu? E a gente fica com o adquirido lá em cima e o inato lá embaixo. Por isso que os pacientes idosos, os pacientes adultos mais idosos, ou idosos mesmo, acima de 60 anos, eles têm mais chance de complicar do coronavírus, e 40% dos quadros de complicação do coronavírus estão entre a faixa etária de 54 anos até 80. Então, de 40% dos quadros que complicam estão entre 54 anos até 80 anos. Então, realmente é algo complicado, né? Os pacientes têm os pacientes que estão nessa faixa etária também têm condições de complicar bastante. Ok? Então, porque o sistema nosso inato está lá embaixo e o adquirido está lá em cima. O sistema inato está lá em cima e o adquirido está lá embaixo. Fiz uma confusão aqui, é só você voltar o replay, ok? Mas você me perguntou o seguinte, você falou em relação se ela tomou as vacinas, o ano passado. As vacinas de quê? Que vacina ela tomou? Você falou que ela tem rinite alérgica, ela tomou vacina de alergia, ela tomou vacina imunizante, aí a vacina que bloqueia a pneumonia, né? Porque, bem na verdade, a pneumonia ela é provocada por vários germes, né? Não é só o pneumococcus, às vezes ela tomou só a vacina de pneumococcus. Então a gente precisa saber que tipo de vacina, que não ficou claro em relação a isso. Ela tem possibilidade de pegar esse coronavírus? Ela tem, como todos nós temos, né? Como 80% da população vai pegar o coronavírus, não tem jeito. É uma chuva que está vindo e muita gente vai se molhar, tá? Até nós realmente fazermos imunidade de rebanho, nós neutralizarmos esse coronavírus e aqueles 20% restantes de pacientes que sobrarem que não pegaram o coronavírus, eles não vão pegar porque os 80% pegaram e conseguiram neutralizar e fazer com que ele não tomasse mais uma abrangência. Tá? Então possibilidades tem. A questão da complicação, ela tem idade ao favor dela, como eu havia explicado para você, e ela também a questão de... Ela tem esse problema da bronquite asmática e rinite alérgica, que são dois fatores que a bronquite asmática, realmente, quando você tem um pulmão mais fechado, você tem dificuldade de contrabalançar infecções que vêm de fora, né? Como no caso do coronavírus ou a gripe. Então, é importante ela tratar rapidamente essa bronquite asmática para ela não ter uma complicação pelo coronavírus e também tratar a rinite, porque nós sabemos que, teoricamente, a possibilidade de um paciente ter coronavírus, pegar o coronavírus com rinite é maior. Porque se ele pega com mais facilidade gripe e resfriados, isso está mais do que provado cientificamente, existe uma possibilidade, uma probabilidade, não é nada certo, mas é bom a gente errar pelo excesso, dele pegar o coronavírus, tá bom? Então,
existe uma possibilidade. Agora tem que saber realmente qual o tipo de vacina que ela tomou. Se ela tomou vacina para pneumonia e ela pegou pneumonia, a gente também tem que saber se realmente foi uma pneumonia, né? Porque tem muita coisa que se confunde com pneumonia. Por exemplo, a tuberculose, por exemplo. Tuberculose é um problema sério que muita gente acha que está tratando pneumonia, mas está tratando tuberculose, né? E o paciente até melhora com o tratamento, como é um paciente jovem, como tem a imunidade bastante adequada para combater um processo de uma bactéria, de um bacilo, o bacilo de Koch, que é o bacilo da tuberculose. Então, aquilo ali fica como se fosse uma pneumonia, mas não foi, foi uma tuberculose. Entendeu? Então, tem que entender melhor o quadro clínico dela. E eu coloco à disposição aquele telemedicina, o WhatsApp, 21 99374 2042, e mando uma mensagem de texto para a gente, dizendo assim, eu preciso de uma consulta com o médico, e o médico então vai entrar em contato com você para que vocês possam conversar e você passar melhor, com bastante detalhamento, esse quadro clínico dela, entendeu? Mas pelo menos você entendeu o meu raciocínio, e na hora que você conversar com o médico, você vai direcionado na conversa, entendendo o que ele vai querer ouvir, tá bom? Isso pelo menos vai te ajudar bastante, tá bom? É importante também você relatar exatamente que vacinas ela tomou, se tiver o calendário vacinal dela, a caderneta de vacinas. É muito importante que o médico receba uma cópia dessa caderneta de vacinas para que eles possam entender o que está prescrito ali e poder acrescentar o que não foi prescrito, o que não foi dado, tá bom? Em relação às vacinas. Muito obrigado, Rosecléia. Um abraço para você. A Paula, sinusite pode ser alérgica? Pode, uma das causas, um dos diagnósticos diferenciais para sinusite é alergia, né? Você pode ter uma inflamação dos seios da face causada por um processo alérgico. O processo alérgico causa processo inflamatório também. A sinus mais ite, ite é inflamação, sinus é seio, né? Então é a junção, sinus mais ite dá sinusite, então é a inflamação dos seios da face. Só que a maioria das vezes a sinusite ela complica com infecções, né? Então você pode ter uma sinusite também bacteriana associada a uma sinusite alérgica. Então, a rinite, ela evolui para sinusite, e a sinusite complicada, infectada, onde leva a produção de um gotejamento pós-nasal, leva a bronquite, tá bom? Então, Paula, qual é a minha orientação em relação a isso? Você precisa se tratar logo, porque você não pode ter processo alérgico, nem rinite, nem absolutamente nada nesse momento de coronavírus. Você tem que tratar direitinho isso, e colocamos a telemedicina à sua disposição. Você manda uma mensagem de texto que um dos médicos vai entrar em contato com você gratuitamente. É um serviço gratuito que a gente oferece por ser uma ação social, tá bom? E ficamos à disposição sua, Paula. Um abraço, obrigado pela sua pergunta. A Kelly, quem está com o coronavírus pode continuar tomando a vacina? Kelly, é o seguinte, se você realmente confirma o coronavírus e está com sintomas do coronavírus, não. Você tem que parar de usar a vacina de alergia. Eu acredito que você esteja falando da questão da vacina de alergia, né? Então, se você está com sintomas exuberantes, com febre, aí você tem que parar. Agora, se você não tiver febre, e mesmo estando com coronavírus, né, mas sem febre, sem dor no corpo, ou seja, você fez um diagnóstico, né, porque começou a se sentir um pouquinho mal, mas logo depois aquilo ali melhorou, mas você não tem mais febre, não tem absolutamente mais nada, e se sente bem, só que você é portadora do coronavírus e está melhorando, você deve manter o tratamento, porque isso em nada vai influenciar no tratamento com as vacinas de alergia, tá bom? As vacinas de alergia não vão piorar o quadro clínico do coronavírus. Você pode ficar tranquilo em relação a isso, porque são vacinas dessensibilizantes. Não são vacinas imunoestimulantes nem imunizantes, não. São dessensibilizantes que dessensibilizam o seu quadro clínico do processo alérgico, tá bom? Então isso é muito importante. Mas primeiro, espere você melhorar clinicamente, né? Melhorando clinicamente, não tendo mais dor no corpo, não tendo mais febre, não tendo mais calafrio, não tendo absolutamente mais nada, se sentindo bem, e medindo isso, inclusive, né, você tem que medir, você tem que ir para o médico, tem que te auscultar, ele tem que medir sua pressão, ele tem que ver como é que está a sua temperatura. Depois que ele vir todos esses parâmetros, então ele pode continuar o uso da imunoterapia para você. Lembrando que não é bom você ficar mais de 15 dias sem uso da vacina, porque senão você perde, principalmente nos estágios iniciais, né? Não depois que você está tomando a vacina a cada 15, a cada 21 dias ou a cada 30 dias, mas nos estágios iniciais, é importante você não deixar mais de 15 dias o uso da vacina, senão você perde o processo de indução de dessensibilização, tá? Então é importante você ficar atenta em relação a isso, tá bom, Kelly? Muito obrigado pela sua pergunta. O Vitor, estão com as fezes líquidas e com pedaços de alimentos há mais de um mês, o que pode ser? Oi, Victor, tudo bom?
Victor, você está com uma diarreia crônica, né? Ou seja, uma diarreia diária, líquida. Você está com uma síndrome desabsortiva. Você não está absorvendo adequadamente os alimentos nem digerindo bem os alimentos. Então é muito difícil de dizer o que pode ser, né? Pode ser uma simples verminose, uma giardíase, uma ameba. Vamos começar da coisa mais simples, né? Mas como pode ser outros problemas também, né? Então a gente tem que analisar isso com mais detalhamento. Pode ser uma doença inflamatória intestinal, é mais raro acontecer, mas é importante o médico fazer o diagnóstico diferencial. Existem também situações como câncer de intestino delgado, que pode levar também à diarreia crônica. Você pode ter também problemas na produção das enzimas digestivas, que também levam à diarreia crônica, como a amilase lipase, né, a pancreatina. Você tem uma dificuldade na produção do pâncreas, né, da amilase lipase, que são as enzimas pancreáticas. E isso pode levar também à diarreia crônica, ou seja, muitas coisas podem levar à diarreia crônica. Então, a nossa conversa aqui é mais uma questão mesmo de um que a gente chama de um brainstorm, né? É mais uma questão de vocês terem informações para que vocês possam então buscar ajuda. Mas não vamos pensar na coisa mais complexa, não. Vamos pensar em algo mais simples como uma verminose e certamente o médico ele vai começar a investigação assim, se você já não começou a sua investigação, né? Tá bom? Ele vai começar sempre a investigação pensando no mais simples para ir para o mais complexo. Então, eu acho que é importante você ter uma avaliação com o médico, 21 99 374 2042. E essa avaliação com o médico vai ser muito importante para fazer com que você tenha uma elucidação desse teu quadro clínico, tá bom? Mas veja isso o mais rápido possível, porque não está normal. Fezes líquidas com pedaços de alimentos nas fezes, isso não é um quadro normal, a gente não deve aceitar isso. Ok? Busque a orientação do médico, lembrando que sempre a orientação do médico é a orientação mais adequada e mais de acordo com a melhora clínica. Você precisa ter a orientação dele. Ele é o profissional mais gabaritado para fazer um diagnóstico adequado e um tratamento adequado, tá bom? Diagnóstico mal feito é tratamento mal feito. Então, se você tem um diagnóstico bem feito, você tem um tratamento bem feito, tá bom? Um abraço, Vitor. Muito obrigado pela sua pergunta. O Ragno FC, tudo bom, Ragno? Ouvi falar que a tuberculose não sai do nosso organismo. Já tive tuberculose, estou curado, pelo menos é o que os médicos dizem. Você está curado, né? Como eu também estou curado da catapora, como eu também estou curado do herpes, né? Como eu também estou curado de outros tipos de micro-organismos, entendeu, Ragno? Então, assim, a catapora, quando você pega a catapora, você acha que fica curado da catapora, só que você não fica curado da catapora, ela pode voltar na forma de herpes zóster. Ok? E o herpes é a mesma coisa, 95% da população mundial tem herpes, mas às vezes um paciente abre um quadro de herpes labial ou um quadro de herpes genital e melhora do herpes e nunca mais tem, então ele está curado também do herpes, ou seja, não está desenvolvendo mais a doença, o herpes. Mas a tuberculose, você fica curado da tuberculose, mas ao mesmo tempo ela fica em estado de latência, ela pode se reativar, tá? É muito comum a reativação da tuberculose. Isso está mais do que provado que um paciente com tuberculose ele pode ter a reativação dela, porque a grande maioria dos pacientes não elimina totalmente o bacilo da tuberculose, tá? A grande maioria. E você fica com ele pelo resto da vida. Mas a grande maioria também não morre da tuberculose, mas morre com a tuberculose, entendeu? Ou seja, a tuberculose ela não vai ter tanta influência na tua saúde, você vai manter a tua saúde estável, você não vai transmitir a tuberculose, você não é bacilífero, ela só fica quietinha lá, como fica o herpes, como fica a catapora. O herpes, a catapora, ele volta na forma de herpes zóster ou cobreiro. Já viu aquelas pessoas com aquelas zonas, né? No corpo cheio de feridas que ardem, que dói, que você não consegue nem sentir o ar batendo ali porque é uma ferida que incomoda bastante. Então, aquilo ali se chama zona ou cobreiro. E é a reativação do vírus da catapora que você teve quando criança, entendeu? Que você achou que ficou curado, né? Então, existem algumas doenças realmente que elas não se curam, e inclusive o coronavírus, né? Recentemente a gente é o que os médicos infectologistas e imunologistas que têm muitas evidências que mostram que quem pega o coronavírus, ele não se cura do coronavírus, né? Ele fica em estado de latência. Por isso que alguns pacientes estão reativando ele. Isso não é uma certeza, isso são hipóteses e que estão se transformando em evidências,
que podem vir a um consenso, né, para a gente ter um consenso, então, mundial a respeito da questão do coronavírus, né? Mas é difícil a gente dizer se o paciente realmente fica totalmente imunizado contra o coronavírus ou se ele produz anticorpos, e esses anticorpos somente são anticorpos não neutralizadores, mas que mantêm com nível alto para controlar um pouco a proliferação do coronavírus, mas ele fica em estado de latência. Isso dizem alguns cientistas, tá? Mas a gente precisa de mais tempo ainda para estudar isso de forma mais precisa e uma elucidação mais clara em relação a esse estado de latência do coronavírus, da mesma forma como acontece com a tuberculose e da mesma forma como acontece com outros tipos de viroses, tá bom? Então, não é para você ficar preocupado, boa parte da população brasileira, inclusive, tem a tuberculose também circulante no organismo, isso não quer dizer que o paciente tenha um risco de desenvolver a tuberculose. Ou seja, você vai morrer, não vai morrer disso, mas vai morrer com isso, tá? Não vai morrer da tuberculose, mas vai morrer com a tuberculose sem efeito nenhum em você, vai morrer de outro problema, de outra coisa, e se Deus quiser, vai demorar muito ainda, vai morrer com mais 100 anos de idade. Tá bom, Ragnar? Um abraço, fique com Deus. Obrigado aí pela sua pergunta. A Creuza, tudo bom, Creuza? Quem é diabético deve tomar a vacina para a pneumonia? Lógico, tá? Tem que tomar todas as vacinas. Tem um calendário vacinal da Sociedade Brasileira de Imunizações que é mais completo do que do SUS. Então você vai procurar a Sociedade Brasileira de Imunizações, você vai colocar assim, o calendário criança, se for uma criança, calendário adolescente, se for um adolescente, calendário de vacinas criança, bota assim no Google, SBIM, Sociedade Brasileira de Imunizações, SBIM de Maria. Então, calendário criança SBIM, calendário adolescente SBIM, calendário adulto SBIM, calendário idoso SBIM. Então, você tem que ver todas as vacinas que tem ali, procurar seu médico, uma clínica de vacinação credenciada pela Vigilância Sanitária, e você vai lá e toma tudo, tá bom? Porque o paciente diabético é um paciente imunocomprometido, por duas situações. Primeiro, porque ele tem uma diminuição do fluxo sanguíneo, como um paciente normal tem, né? Então, os vasos mais finos, mais afinalados do diabético, eles são comprometidos, eles têm um comprometimento no fluxo sanguíneo local, entendeu? Então, esse é um grande problema do diabético. Então, o sangue não chega adequadamente nas regiões mais distantes do paciente com diabético por causa dessa diminuição do fluxo sanguíneo do paciente diabético, tá? E outro problema também em relação ao diabético é porque o excesso de glicemia faz uma fumaceira no sistema imune, como se o sistema imune não reconhecesse adequadamente todos os vírus e bactérias. Então a dificuldade que tem do seu sistema imune se defender é muito grande, tá? Então por isso que o paciente diabético é um paciente com imunodeficiência, é um paciente de risco para o coronavírus, ele pode piorar do coronavírus nesse período e ele precisa fazer a imunização completa. Então, se por acaso você esqueceu, só volta o vídeo e dá uma olhadinha lá que você precisa ter a relação de todas as vacinas que você precisa tomar. Não só aquelas que o SUS oferece, mas aquelas também que são oferecidas de uma forma mais geral, por sociedades médicas, onde são disponíveis somente em clínicas de vacinação. Então, toma as que o SUS oferece e vai numa clínica de vacinação e complemente com essas vacinas complementares, tá bom? Muito obrigado, um abraço, Creuza. Muito obrigado. Vamos encerrar a live por hoje. Amanhã a gente volta às 10 horas da manhã, tá bom, pessoal? Muito obrigado pela atenção de vocês. Um abraço, obrigado.